O senhor acha que há risco de se repetir o fenômeno que resultou na eleição de Severino na presidência da Câmara? Eu acho que seria um fenômeno diferente, né? Se tiver hoje um nome que incorpore o desejo da casa e tenha credibilidade, tenha experiência, eu acho que pode acontecer de tudo nessa eleição. Mas o senhor vê como maior ou menor possibilidade? Não, como é que o senhor está vendo o quadro? Eu nunca vi a casa tão insatisfeita com a condução do processo sucessório como agora. Então, se houver só um candidato, lógico que não vai haver problema. Mas se tiver um outro candidato com credibilidade aqui na casa, nós poderíamos ter uma grande surpresa.